Nós somos madrinhas da Karina e a gente tá aqui comemorando o pré-casamento. Gente, é muito amor envolvido, é né, Su? É muita emoção. Muita emoção. A gente esperou muito por esse dia. Ó o maridão da Suzana ali, ó, vai ser padrinho também. Fala oi, Flávio. E a gente tá aqui, ó, o Thiago também, vai ser Thiago com a Bianca, também, maridão da Bianca Naves. Um beijo, mano. Te amamos, Ká. A gente tá muito feliz por você. Você merece toda a alegria, toda a felicidade do mundo. E a gente tá junto. Ó, afilhada, a gente vai cobrar, hein? A gente vai estar junto sempre. Porque madrinha de casamento é responsabilidade, é amor. É isso. E aí, o que você precisar sempre, a gente tá junto, hein? Amamos e que vivam você. Felizes para sempre. Para sempre. Maravilhosa, já é o look do casamento? Olha, ainda não. Estamos no clima do casamento. Hoje o pré-wedding, mas o casamento é só amanhã. E como tá o coraçãozinho, cara? Ah, já tá explodindo já. É muita expectativa, muita alegria e muito amor espalhado por todos aqui, né? Gente, tem muito amor nesse lugar e a gente tá muito feliz. Sabendo que você tá realizando esse teu sonho com essa família linda. Obrigada. Ó, oh, madrinha! Amanhã. Expectativa muito grande, todo mundo muito feliz, um clima de amor, de paz, de descontração. Feliz que você tá aqui com a gente, né? Claro. Gente, eu gosto muito desse casal. É claro, né? Óbvio, né? A gente foi lá no casamento, no dia do casamento que tudo começou a acontecer, né? Pois é, daqui 3 dias eu passo 1 ano de casado. Ah, é, gente. Tudo em sintonia aqui com o casal, gente. Beijo. Beijo. Eu quero saber do pai da mãe da Karina como está o coração nesse pré-wedding, nesse casamento que acontece amanhã. Fala, Rita. Quem fala primeiro? Meu coração? É. Tá muito, tá explodindo aqui de alegria. E aquilo que a gente sempre espera da, que aconteça na vida dos nossos filhos, está acontecendo na vida da Karina. E isso é combustível para a gente poder viver um pouco mais e ter uma alegria. E você, Nádia, conta como está o coração de mãe? Apertadinho, feliz, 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 emocionada. A gente já chora por terceira, né? Hoje, então, com esse motivo imenso, que é o que toda mãe quer, é ver a filha casando com uma pessoa bacana, como é a Maurício, feliz, vendo a filha feliz. A gente também está muito feliz. Festa, amanhã muita comemoração e o resto da vida pra comemorar esse amor, né? Beijo, gente. Ele quer. E hoje nós estamos aqui reunidos pra celebrar o amor. Nossa amizade começou há uns anos atrás numa viagem com a Tice pro Caribe. Foi maravilhoso. A Karina foi junto e desde então tem uma amizade linda, maravilhosa. Um beijo, um beijo, um beijo, um beijo e muitas e muitas alegrias e muitos motivos pra brincar. Bom dia, gente, estamos aqui no Quenoa, Giovana, Cecília e Joe. Acabamos de tomar um café da manhã delicioso. Eu não vou mostrar pra vocês o café da manhã, pra vocês não ficarem com vontade. Na verdade, porque eu já comi tudo, comi 3 tapiocas, entendeu? E é isso, a gente tá olhando aqui a preparação toda do casamento, que daqui a pouco é a grande festa. E nós vamos nos preparar. Primeiro eu vou dar um mergulho no mar, mas eu não tava querendo estragar meu cabelo. Ah, vamos nadar, Tice. Bora. Gente, tô aqui na praia, agora vou entrar nesse mar maravilhoso. As pessoas estão lá, na piscina, ó, todo mundo lá no hotel. Tudo sendo arrumado, a Bianca e o maridão já ali. Eu vou entrar. Gente, Giovana aqui tá finalizando. Ó, o cabelo make. Já estamos finalizando, já coloquei o vestido. Ó. Vestido da minha amiga Isabela Narc, que fez especialmente pra mim, porque a Karina pediu pra que essas madrinhas elas fossem ou de rosé, ou de salmão, ou de verde. E ela me ligou e falou, Tice, tá indo muita gente de rosé, vai de verde. Então, cá estou eu, com meu vestido e ó, meu ear cuff da minha coleção, que já vai sair na Grift para todo o Brasil. Ó, que chique, mal propaganda, hein? Olha o Flávio que fez meu casamento, gente, ele veio buscar as madrinhas, eu e Bianca. Lógico. Porque daqui 10 minutos a Karina vai entrar e a gente tá atrasado. Olha o Thiago aqui, padrinho, ó. Ó, maridão da Bianca, ó que gato que ele tá, ó.
Ó, todo no style. Ó, Bianca, Bianca. Terminando o make com a Giovana, ó lá. Cadê a Bianca? Tô aqui, ó. Ó, Bianca. E aí, os padrinhos todos aqui. Daqui a pouco vai começar o casamento. Já está tudo pronto. Só falta a noiva, gente. Será que ela vem? Vem! Será que ela vem? Ó, todo mundo aqui no streak. Agora eu vou mostrar pra vocês a decoração que tá incrível. A gente vai começar. Olha, meu padrinho. O Fabinho, nós somos os padrinhos do Henrico. E agora de casamento, ó. Olha que estiloso, ó. Tem que estar, né, gente? Oh. Do lado dela. Sempre. Começou. Especial de todos os nossos amigos, padrinhos, família que estão aqui. Eu só queria dizer muito que eu te amo mais do que tudo. Só isso. Juntos criando novos sonhos e assim se fazendo bem um para o outro para sempre. Te amo demais.